Persilux, você está vendo que eu e a Ângela aqui da Casa das Redes viemos até a fábrica da Persilux para falar desta marca que tem muita qualidade. Ângela, então, 21 anos no mercado trabalhando com a Persilux. Persilux é excelência em persianas, não tem outra que possa bater. Tem maravilhosas persianas, a tecnologia avançada, nós vamos ter persianas com condições de manuais, com condições motorizadas, modelos super modernos, super lindos, tecidos novos, como Romanchir, Chir Elegance, Village, enfim, também as triviais, que são Romana, Rolô, que na verdade são o que a gente mais usa e que transforma o nosso ambiente e que fica agradabilíssimo na nossa casa. Ou trocando... seja, tem para todos os gostos, né? Então, como queira. E se você está fazendo aí os móveis planejados da sua casa, não pode esquecer das persianas, não pode esquecer das persianas, das telas mosquiteiras e das redes de proteção. Tudo isso tem aqui na Casa das Redes, né, Ângela? É verdade, você pode aproveitar o financiamento e todos os produtos a gente também vai aceitar seu financiamento sem problema algum. Tudo aqui é top de linha, tá? E cuidado com as redes de proteção. Tem que ter... certificação do Inmetro. E aqui tem certificação do Inmetro, é produto de qualidade, você pode confiar na Casa das Redes, tá? Que tá há 21 anos no mercado, quer dizer, vem pra Casa das Redes, a Casa das Redes lá, né, é na rua Felipe Camarão? Número 469, o telefone 3312-1824. É isso aí, Casa das Redes e Persilux.